Pessoal, vamos falar sobre as cinzas do vulcão de Tonga que parece que chegaram ao Brasil, hein? Essa notícia foi sugerida por Luiz Fabrício e várias outras pessoas. Obrigado ao pessoal que sugeriu a notícia. Obrigado a você que está assistindo ao nosso vídeo. Se você gosta do nosso conteúdo, por favor, deixe o seu like se inscreva aqui no canal, né? Pois bem, olha que curioso, né? Eu, eu fiz aquele vídeo sobre Tonga outro dia explicando que isso iria acontecer: as, as cinzas iriam se espalhar pela atmosfera e elas tendem a causar uma diminuição na temperatura, né? Além disso, isso eu não cheguei a mencionar no meu vídeo, mas além dessa diminuição na temperatura, além dessa diminuição na temperatura, que é uma coisa de mais longo prazo, tá, gente? A gente não vai ver isso agora, a gente vai ver ao longo dos próximos anos. Mas, além disso, ela causa um outro efeito que é justamente esse tom avermelhado no final da tarde. Né? Essas partículas elas começam a interagir com os raios solares, não dá para ver muito durante o dia, porque os, os, a luz do Sol ela bate perpendicularmente, então não dá para ver nada, não muda nada. Mas no iniciozinho da manhã e no finalzinho da tarde. Como a luz do sol passa por uma camada muito grande, né, por uma linha muito grande nessa camada de cinzas, você vê esse tom avermelhado. Né? Aqui no Rio de Janeiro, isso já está tendo do, os pôs do sol já estão mais bonitos, estão com muito vermelho por conta disso. É, São Paulo também, em vários outros lugares, realmente muito bacana a, a tonalidade. Tem que aproveitar isso daí, porque isso não acontece sempre. Né? Aqui no Rio, essa tá, aqui é uma foto do amanhecer, tá vendo? Aqui o. o o céu bem vermelhozinho mesmo no início da manhã aqui né esses dias aqui não tô dando para ver muita coisa porque tá muito chuvoso aqui esses dias aqui no Rio mas em tese quando limpar o tempo quando tiver menos é, nuvem no céu vai ficar um efeito ainda maior né ou seja foi realmente uma explosão impressionante lá do vulcão espalhou essas cinzas no mundo todo, e é aquilo que eu disse: esse, esse particulado que está lá na, na alta atmosfera, na estratosfera, ela tende a refletir a luz do Sol e a diminuir a temperatura aqui no planeta. né É um efeito muito grande, porque quê? Porque essas partículas, como vocês podem ver, elas estão no mundo todo. Então, embora cada partícula dessa tenha um efeito muito pequeno, como foi uma quantidade muito grande solta numa altitude grande e com isso ela começa a se espalhar começa a diminuir a incidência direta de raios solares no planeta isso tem um efeito resfriador tá de novo como eu falei naquele vídeo não é que vai ser um, um efeito enorme de congelar de ter um inverno vulcânico porque essa explosão embora tenha sido uma explosão muito grande foi a maior explosão desde o Krakatoa ela ainda é muito baixa e mesmo Krakatoa não, não chegou a ter um inverno vulcânico aqui Houve no passado invernos vulcânicos bastante sérios. Se você tem uma, uma erupção muito maior do que essa, você pode sim ter um inverno vulcânico, é, aquela situação de, de ter um ano inteiro com frio, sem ter verão, sem ter calor, porque ficou tudo resfriado por conta disso daí. No caso dessa explosão de Tonga, o que vai acontecer é um pequeno resfriamento, ou seja, as temperaturas aí nos próximos, no próximo ano, próximos dois anos podem ter uma pequena redução em função disso. E ao contrário também do que muita gente falou, até a gente compartilhou meu vídeo falando, não tá vendo? Já foi, já resolveu o problema do aquecimento global? Não, não é isso. Porque em tese esse efeito é temporário, tá? Essas partículas, elas vão caindo com o tempo, elas vão diminuindo na atmosfera, elas caem e no final das contas o efeito diminui. Foi assim em todos os invernos vulcânicos que houve. Houve época de ficar dois, três anos sem ter verão e coisa e tal, mas depois passou. Por quê? Porque as partículas acabam caindo e com isso volta a situação original. Então uma situação dessa não resolveria o problema da, uh, do aquecimento global ou o que quer que seja. O único ponto que eu faço aqui, e é um ponto que eu acho que é importante deixar claro, é que, no final das contas, há os instrumentos naturais, as coisas que acontecem na natureza, acabam tendo uma influência no clima da Terra muito maior do que a atividade humana. Por exemplo, vamos supor que a gente resolvesse diminuir, vamos supor que esse negócio de tonga caia a temperatura um grau Celsius só durante dois anos. Como que você acha que seria possível a raça humana fazer alguma coisa para cair um grau de temperatura na temperatura do planeta durante um ano que seja, ou menos até? Não tem como, não tem nada que a gente possa fazer para chegar nisso. A natureza consegue fazer essas coisas com muito mais força do que a raça humana, e o contrário também é verdade. Se a gente quisesse aquecer a temperatura, aquecer o planeta Terra, a gente não conseguiria também. Ao passo que a natureza tem mecanismos para isso, que fazem isso com muita facilidade. Né? Então é isso aí, é só para deixar claro esse ponto. E aproveitem aí se tiver oportunidade para ver o nascer do sol, o pôr do sol. Vai estar bonito ao longo de muito tempo, pelo menos um ano. Mas agora, neste momento, as cinzas estão no máximo que elas têm. Então, se você puder aproveitar para ver por agora, deve ser o melhor efeito possível. Nessa questão da cor. Na questão da temperatura vai levar mais tempo, mas na questão da cor neste momento é o máximo. Obrigado por assistir o vídeo até o final. Além de curtir, compartilhar e se inscrever no canal, considere se tornar patrocinador com valores a partir de R$ 1,99. Clique no botão Seja Membro abaixo para saber as condições e vantagens de patrocinar o canal. Mais informações sobre o nosso projeto, visite nossos sites indicados na tela.